Olá, galera! Olá, professor Vanderlei! Boa noite a todos, pessoal! Repetindo, peço mil perdões pela última aula, aconteceu de tudo nessa última aula, meu Deus do céu, mas estamos firme e forte! Agora vamos, professor Vanderlei! Professor Vanderlei, tem uma boa aula, querido! Qualquer coisa é só chamar, tá bom? Estou aqui! Ok, obrigado, Simon. Boa noite a todos, boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Desde já, então, meu agradecimento a todos vocês por estarem aí participando, assistindo, não é verdade? As nossas aulas, as aulas aí Eu agradeço a do todos vocês Colégio por Leme. estarem Deixa aí. eu baixar aqui o áudio do meu celular também. Depois, aí, se tiver perguntas, eu vou estar acompanhando com vocês aqui. Vocês podem estar enviando, ok? Estendo também o meu agradecimento aí a todos os professores de vocês, todos os diretores, os coordenadores das escolas, das instituições que vocês fazem parte. Ok, pessoal? Então, mais uma vez, grande satisfação, né, de estar junto com vocês nesta noite. E a gente vai falar um pouquinho sobre justamente a filosofia medieval. Ok, só recapitulando, né, na nossa última aula, na nossa última e primeira aula, a gente falou um pouco, né, sobre a filosofia antiga. Na realidade, a gente falou sobre o pensamento ali, né, dos filósofos, né, pré-socráticos, né? Acho que essa foi a proposta da nossa aula, certo? Agora a gente fala um pouquinho aí, antes mesmo de entrar na patrística e na escolástica, sobre o pensamento de alguns outros autores que são sempre muito importantes, né? Que são sempre muito importantes. Então a gente merece a gente citar, né? Então, assim, relembrando, a gente fez a passagem aí do pensamento, né? Por exemplo, do mito para a filosofia para a razão, em outras palavras, né? Depois, a gente falou sobre, então, os pré-socráticos, citamos aí Tales, Anaximandro, Anaxímenes, falamos bastante sobre esses autores, ok? Na sequência, então, o que que nós temos? Nós temos aí um momento, né, que é um momento aí chamado, ainda de filosofia antiga, onde vão aparecer pensadores que são muito importantes, tá bom, pessoal? Então, eu vou estar conversando um pouquinho com vocês sobre eles agora. Então, nós temos aí Sócrates, Platão e Aristóteles. São três autores bem importantes. Deixa eu voltar, inclusive, aqui um pouquinho, né, antes de entrar na patrística e na escolástica, eu acho que sempre é importante estar relembrando esses autores, certo? Então, nós teremos aí, então, né, Sócrates, Platão e Aristóteles, né? Esses três autores assim, merecem destaque dentro da filosofia clássica. Deixa eu compartilhar então alguma coisa para vocês também. Então, o primeiro deles, nós temos aí Sócrates. Sócrates é um autor super importante, né? Um autor super importante, porque falamos de Sócrates. Ele foi o mentor aí, né? Ele foi o professor, digamos, de Platão, certo? Sócrates vai desenvolver o chamado método dialético socrático, ok? Como o próprio nome já diz, né? Método de. Eu não vou ainda estar os slides, tá bom, Simon? Tranquilo, eu que tirei, tá bom? Beleza? Depois eu volto com os slides, tá? Então, assim, qual que é a ideia, né, pessoal? Sócrates, na verdade, vai ser um autor muito importante também. Então, ele insere ali, né, o chamado método dialético socrático. Qual que é a ideia, então, né? Nós temos aí, quando fala dialético, lembra justamente de diálogo, né? Sócrates é um homem público, ele está na praça pública, ele está onde? Ele está na ágora, ali, convencendo os jovens, falando sobre o conhecimento, sobre a sabedoria, falando sobre a sabedoria, certo? E a sua maneira de ensinar, né, o seu método dialético socrático, o seu método dialético, a gente costuma dizer, pode ser dividido em duas palavras que são fundamentais, né? A chamada ironia e a chamada maieutica. Chamada ironia e a chamada maieutica, né? O que que é ironia? Seria a ideia do perguntar, a ideia do perguntar, certo? Isso é muito importante. Isso é muito importante. Uma vez que ele faz tantas perguntas para as pessoas que chega um momento que elas reconhecem que não sabem, né? Que não sabem, que não têm certeza das coisas. Então nós temos o quê? Nós temos ali o segundo momento, né? O segundo momento chamada maieutica, né? Maieutica. O que é maieutica, pessoal? Maieutica seria a ideia, né? De
parir, partejar. Né? Uma vez que eu reconheço de que nada sei, e aí algumas expressões de Sócrates, né? Conhece-te a ti mesmo, é isso? Inclusive aparecia isso lá no Templo de Delfos, né? Ou uma outra citação muito famosa, daí então mesmo de Sócrates, né? O só sei que nada sei, né? Então acho que é muito interessante. Eu começo então a gerar um novo tipo de conhecimento, talvez mais próximo justamente da verdade, não é isso? O socrático incomodou muita gente, né? A gente costuma dizer, inclusive, que Sócrates, na verdade, ele foi acusado e condenado, né, de corromper a juventude, quer dizer, as suas ideias influenciaram fortemente os jovens, e também, né, de ateísmo, de não acreditar nos deuses da cidade. Ok, pessoal? Então, acho que isso merece destaque, né, na filosofia, e na parte de filosofia ainda, de filosofia antiga. Sempre é importante a gente estar aí destacando. Beleza, pessoal? O que mais que nós temos? O Sócrates sendo condenado, né, a morte dele se dá por meio, ele tomou cicuta, e aí acaba sendo condenado, julgado e morto, digamos assim, né, julgado e morto. Certo? Então aí, Sócrates não deixou nada escrito, mas nós temos aí boas lembranças dele, principalmente, né, em relação ao seu método dialético. Na sequência, nós temos aí, né, aquele que praticamente, né, vai aí, falar por Sócrates, a gente pode assim dizer, né, pessoal? Chamado Platão, filósofo. Ok, então deixa eu ver se eu consigo, então, aí, mostrar para vocês alguma coisa, justamente a respeito do pensamento desse filósofo, que é um filósofo também super importante, né? Super importante, que é justamente, né, Platão. O nome dele, na verdade, não era Platão, né? O nome dele era Aristocles, né? O nome dele era Aristocles. Por que ele é chamado, então, de Platão? Né? Platão significa, então, ombros largos. Ombros largos. Eu quis voltar um pouquinho aqui, né, porque eu acho que merece destaque esses autores clássicos, né, porque podem aparecer questões aí no Enem, nos vestibulares que vocês estarão aí realizando, né, principalmente no Enem. Vira e mexe, aparece alguma questão aí, né, relacionada a filósofo, por exemplo, Platão. Então, por isso que eu acho importante não passar batido, são momentos que a gente precisa estar refalando, né, quer dizer, refazendo falas, né, a respeito desses autores, certo? Então, veja só, acho que é bem importante, bem interessante, então. Nós temos aí, então, né, o filósofo Platão, né, o Aristócles, né? É interessante, o Platão, ele vai fundar a chamada academia, né, lá nos jardins de Academos, certo? Que era uma espécie de escola, tá bom, pessoal? Então, por isso que eu coloquei aí, né, foi o discípulo, talvez o discípulo mais famoso, mais conhecido de Sócrates, né? Ele assistiu a inconformada morte do mestre, né? E herdou ideias socráticas no que diz respeito à moral, à justiça, à virtude, né? Isso havia sido já falado por né, Sócrates, pelo mestre dele. Importante, então, pessoal, tá destacando isso, porque vejam só, na nossa aula anterior, a gente falou um pouco sobre, né, o período ali, que era um período mágico, um período mítico. A gente foi, depois foi para um período que foi um período ali, digamos assim, dos filósofos, né, fisicistas, né? Então, um período naturalista, uma preocupação com a natureza. Basicamente, com os pensadores clássicos, a gente entra no chamado, né, no período antropológico, onde o homem, as suas relações, basicamente vai girar em torno do pensamento deles, né? Quer dizer, então assim, ó, a ética, a justiça, a moral, o andamento da polis, a democracia, são temas que aparecem, né, que aparecerão agora neste período. Beleza? Então acho que é muito bacana a gente dando essa informação para a gente começar. Falar dos clássicos, né, pessoal, é importante a gente relembrar também, vejam só, né, um grupo de pensadores chamados de sofistas. Então, nós temos aí vários pensadores sofistas, né? Gorgias, Protágoras, né? Hipódamos, Hípias, todos autores sofistas. Então, mas eu falei sofistas, não falei surfistas, né, pessoal? Então, por que sofistas? Vejam só, né? Sofistas vem de sofos, né? Quer dizer,
sábios. Quem eram os sofistas? Sofistas eram professores ambulantes. Eram mestres na arte da retórica, na arte de falar bem, certo? Eram mestres na arte de falar bem. Quer dizer, eles treinavam os jovens para serem bons argumentadores. Eu acho que essa é a ideia dos sofistas. Porém, não vão ser bem vistos, né? Não serão vistos com bons olhos, né? Por Sócrates, por Platão, porque estes vão dizer que os sofistas eram impostores, eram malabaristas de argumentos, não tinham compromisso com a verdade, eram filósofos relativistas, gravem isso, filósofos relativistas. Vai aparecer em questões, inclusive, aí, que vocês estarão resolvendo, questões de vestibular, enfim, certo? Então, bem importante, tanto Sócrates quanto Platão vêm com certa desconfiança, né? Esses pensadores, né? Que também eram pensadores chamados de sofistas. Basicamente, né, os sofistas às vezes vão ser mal vistos, entre aspas, até o século XIX, né, quando no século XIX, né, o Werner vai estar apresentando uma outra perspectiva, dizendo que sofistas foram importantes também para o desenvolvimento da filosofia, né, porque eles aí deram aí a sua contribuição preparando os jovens para os ideais de democracia, né, para exercitarem na arte da gramática, certo? Da linguagem. Então, quer dizer, não é só falar mal dos sofistas, embora vocês vão achar muita coisa falando negativamente, de maneira pejorativa, a respeito desses pensadores, certo? Principalmente porque nós lemos o que? Textos dos pensadores clássicos, né? Daí se referem a eles com uma certa desconfiança, beleza? Então, sofistas, quem que eram? Vamos lá, eles eram professores ambulantes, mestres da arte da oratória, da arte de falar bem, né? Ensinavam em troca de pagamento, inclusive, né? Isso também é um ponto, né? Quer dizer, Sócrates ensinava e não cobrava nada por isso, né? Agora os sofistas ensinavam e cobravam, alguns cobravam, como é o caso de Hípias, né? Altos pagamentos para ensinar, beleza? Mas então, galera, tudo depende dos interesses do homem e da realidade social, por isso que eu falei que eles eram, então, relativistas, beleza? Regras morais, relacionamentos, posições políticas, a verdade para eles sempre era subjetiva, a verdade para eles sempre eram subjetivas. Valores relativos e inexistência, então, de uma moral coletiva. E destruição do conhecimento, segundo Sócrates. Beleza? Já comentei, mas vale a pena, então, agora vocês estão visualizando aí, certo? Então, aí esse ambiente filosófico, né, de Atenas aí no século V a.C. Então, Sócrates como grande inspirador de Platão, né, as duas palavrinhas que eu comentei, vocês conseguem visualizá-las aí, certo? Ironia e maiêutica, quer dizer, a ideia de maiêutica, parir, né, fazer com que as questões aflorem do espírito, que elas nasçam dentro de nós, uma vez que eu reconheça de que nada sei ou de que nada tenho certeza, né? A gente pode pegar mesmo hoje a ciência de repente achava que sabia de tudo, né? Tem conhecimento a respeito de tudo, mas de repente surge aí um vírus e derruba toda, né, todo o conhecimento, quer dizer, precisa se refazer, né, todo o processo novamente. É o reconhecimento do só sei que nada sei, preciso ir além, buscar mais conhecimento. Ok, pessoal? O que mais, né? Ensinavam aí filosofia para qualquer homem, independente, né, de sua classe social. Esse era Sócrates, bem entendido, né? A busca pelo bem, a verdade existe e deve ser procurada, né? A consciência do divino, né? Uma voz divina dentro de cada homem que lhe ordena, né, o que fazer e o que não fazer. Já falei sobre essa oposição aos sofistas, né? As virtudes se resumiriam ao conhecimento e o vício à ignorância, né? Na ignorância, quer dizer, é muito importante isso, porque vai aparecer muito mais forte ainda em Aristóteles essa fala a respeito justamente das virtudes, né? Então, conhecer o bem era uma condição necessária e suficiente para praticá-lo, certo? Aí é uma cena clássica, uma pintura clássica, né? Vocês com certeza conhecem, esse que está com o dedo levantado, recebendo um cálice, dentro do cálice tem ali um veneno chamado cicuta, é justamente o Sócrates. Isso aparece, então, na narrativa, né? Lá da Apologia de Sócrates, beleza? Tranquilo, né? Beleza? Tranquilo, né, pessoal?
Platão e o mundo das ideias. Por que que eu quis voltar um pouquinho, né? Porque Platão é um autor super importante, né? Vira e mexe, ele é solicitado aí em muitos vestibulares, muito solicitado aí, e aparece questões dele no Enem também. Então, Platão, pessoal, ele explicou o mundo das ideias através, né, do quê? Da sua famosa, né, alegoria da caverna, né? Então, Platão tem uma série de textos, né, merece destaque, talvez, aí, A República, que é uma obra muito importante, e é justamente no livro 7º da República que aparece a narrativa da alegoria da caverna. Alegoria da caverna. Então, Platão é um filósofo dualista, a gente costuma dizer isso, né? Então, ele apresenta essa ideia de mundo das ideias e mundo sensível, né? Mundo inteligível e mundo sensível, certo? O mundo das ideias é o mundo real, suprassensível, causa o mundo sensível, contém as ideias, o verdadeiro ser de todas as coisas. Possui uma hierarquia, a ideia do bem, e o Uno ocupa, então, o ápice. No mundo sensível, não se explica a si mesmo, é uma cópia imperfeita do mundo das ideias, né? Existe por participação. Platão, então já vou lá para frente, né, é um autor que vai servir de fundamento para a patrística, né, para a filosofia de Santo Agostinho. Ok, pessoal? Então, Agostinho vai cristianizar o pensamento pagão, vai cristianizar o pensamento, né, filosófico, digamos assim, né, vai cristianizar o pensamento aí platônico. Por exemplo. Alguns conceitos que são importantes em Platão, né? Platão e o mundo das ideias, né, é a chamada teoria da participação. Cada coisa no mundo reproduz infielmente as ideias. As ideias estão para as ideias. As coisas estão para as ideias, como as sombras estão para os objetos. Como as ideias são a única verdade, o mundo dos fenômenos só existe na medida em que participa do mundo das ideias, do qual é apenas sombra ou cópia. As coisas desse mundo são uma mistura de ser e não ser, né? As coisas são enquanto participam das ideias e não são enquanto são meras participações. Certo? Então, a chamada teoria da participação. Eu costumo dar um exemplo que é bem bacana, né? Falando de participação, de cópia, de sombra, né? Isso tudo vocês com certeza vão lembrar aí dessa narrativa, né, que aparece lá então na alegoria da caverna, no mito da caverna, que é justamente, pensem vocês que estão em casa, pensem numa banda cover, né? O que é uma banda cover para nós? Uma banda cover é uma banda que ela imita, né, uma banda original. Ela tenta se aproximar da banda original. Né, Platão diria o seguinte: uma banda cover é uma imitação da imitação. Porque a ideia de uma banda original só é possível lá no mundo das ideias, no mundo inteligível. Então vocês imaginem, uma banda cover, vocês imaginem o próprio ser humano, certo? Como uma cópia de um ser humano, né, ideal, perfeito lá no mundo inteligível. Claro que isso é tudo uma grande alegoria, se a gente retratar aí, retomar, né, a alegoria da caverna, o mito da caverna, né? Quer dizer, dentro da caverna, a escuridão, as sombras projetadas, não é isso? Aqueles que estão acorrentados desde a sua infância. Fora da caverna, o mundo inteligível, né? O sol representa, então, o conhecimento verdadeiro, né? As coisas como que elas são. Muito interessante mesmo. Ok, pessoal? Platão, então, como eu disse antes, ele apresenta uma visão dualista, né? Então, assim, de corpo e de alma, né? Onde para ele o corpo vai ser a prisão da alma, né? O corpo vai ser o cárcere da alma, né? A alma existiria no mundo das ideias e se encarnaria alojando-se num corpo, mantendo suas características imortais e espirituais, né? E isso aparece aí no Fédon, né? Esse diálogo platônico que procura trabalhar este tema. Então, a dialética, ela permite relembrar os conhecimentos puros das almas, né? Antes de alojarem-se no corpo. As sensações atrapalham. É bem importante, né? Então, as sensações, elas atrapalham, né? Elas não ajudam. Beleza? Importante, pessoal. Eu sempre gosto de usar um exemplo, né, falando de Platão, porque ele apresenta esse dualismo, ele apresenta toda uma hierarquia, né, de alma, né, de sociedade, né, de modelo de governo, de política.
como que ele gostaria que fosse realmente, né? Então ele fala, por exemplo, ele divide o corpo humano, né, em três partes, né? A cabeça, o peito e o baixo ventre. Então, na sequência vai ter isso no slide, para vocês também. E na cabeça estaria aqueles que são guiados pela virtude da razão. Então, a esses cabe governar, né? O rei filósofo, né? O governante. Aí estaria a alma, né? A alma racional. Beleza? No peito estaria o quê? Né? A virtude da coragem. Na sociedade nós teríamos quem, né? Os guardiães, né? Os soldados, aqueles que cuidam da segurança da cidade. Certo? Nós teríamos, então, a alma irascível. Né? Superação do prazer sensível para obter o bem árduo. E, né, no baixo ventre nós teríamos o quê? Nessas paixões, né? Nós teríamos aqui na sociedade aqueles que devem trabalhar, né? Então, a alma vegetativa ou apetitiva, desejo de prazer aí sensível. Então, é muito interessante nesse modelo de homem, de sociedade, né? De virtude que o Platão acaba apresentando. Ele fala até de uma cidade ideal, lá numa cidade ideal chamada de Calípolis, né? Onde é esse mundo construído aí, idealizado por ele. Beleza? O Platão vai dizer que o conhecimento se dá através da anamnese, né? Então, a recordação do conhecido. Certo, pessoal? Como vocês estão observando aqui, né? Tipo de conhecimento. Nós temos o conhecimento epistêmico, né? Então, nós temos a episteme, que seria igual à ciência, conhecimento da causa, isto é, a ideia refere-se ao inteligível. E do outro lado nós temos a doxa, que seria a opinião, né? E a doxa se refere ao mundo sensível, mutável, quase sempre enganadora, né? Conhecimento intermediário entre a ciência e a ignorância. A gente pode dizer que a doxa é esse mundo de opinião, segundo Platão, bem entendido, né? Estaria lá dentro do, né? Estaria no interior da caverna, enquanto que o conhecimento epistêmico estaria fora da caverna, quando o cidadão faz todo o processo de se libertar das correntes, né, e conhecer como que é o mundo fora da caverna. Beleza? Tranquilo até aqui? Certo, pessoal? Beleza? Continuando, então, né, o que nós temos? Né? Platão supõe que o puro espírito já teria contemplado o mundo das ideias, mas tudo se degrada, né, tudo esquece quando se degrada ao se tornar prisioneiro do corpo. Beleza? Pela teoria da reminiscência, Platão explica como os sentidos despertam na alma as lembranças adormecidas. Então, mais do que nunca, para Platão, né, aprender é recordar. Beleza, pessoal? Então, amanhã vai ter uma prova difícil pra caramba. Então, vocês vão ficar hoje à noite tentando estudar, tá? Vão tentar aprender. Tá? Opa! Platão diria o seguinte, não adianta fazer isso, gente. Vocês, no máximo, vão conseguir fazer hoje à noite uma revisão daquilo que vocês já sabem, mas que vocês esqueceram, certo? Então, aprender aí, né, passa por esse processo de recordação. Então, pela teoria da reminiscência, Platão explica como os sentidos despertam na alma as lembranças adormecidas. Esse assunto, ele é elaborado numa outra obra platônica chamada de Menon. Nesse diálogo, para ilustrar a teoria da reminiscência, o personagem Sócrates chama um escravo e lhe pede que examine algumas figuras sensíveis e, por meio de perguntas, o estimula a lembrar-se das ideias e a descobrir uma verdade geométrica. Muito legal mesmo. Beleza? Continuando então, olha para mim aí, olha aí na tela, certo? O que nós temos aí? Episteme de um lado, doxa do outro, são palavras muito importantes. Anotem aí, destaquem aí, tá bom, pessoal? Então vejam só. E algumas palavrinhas que são um pouco estranhas, né? Ligadas à episteme, nós temos o quê? Então, dianoia, que seria o conhecimento matemático e geométrico. Né? Noesis, conhecimento das ideias por hipóteses e captação pura. Lá embaixo, a doxa, né? Um conhecimento sensível. Simples imaginação, sombras e imagens sensíveis das coisas. Crença, coisas e objetos sensíveis. Então, não tem muita, para Platão, bem entendido, né?
ele não vê com bons olhos esse tipo de conhecimento, né? Esse conhecimento sensível, certo, pessoal? O que mais que nós temos aí, né? Também falado por Platão, é um tema interessante também, é esse tema da beleza, da arte, né? Então, a beleza tem valor em si, pois pertence ao mundo das ideias e é absoluta. Já a arte é a imitação da imitação do belo, né? Retrata o mundo sensível, que é cópia do mundo absoluto. Pode servir ao verdadeiro ou ao falso. Não tem valor em si. Certo, pessoal? Então, interessante porque vai falar sempre com essa ideia de imitação, inclusive a arte, né? Uma imitação aí da realidade. Falei um pouquinho já sobre isso, né, pessoal, mas eu acho que vale a pena estar destacando aí, né? Então, o Platão vai construir um modelo de sociedade justa, né? Qual que é o conceito de justiça para ele? A cada um faça o que lhe compete fazer. A justiça só existe exteriormente se existir interiormente na alma. E o Estado deve ser governado por filósofos, que seriam as pessoas mais prudentes e honestas para alcançar o bem da cidade. Então, é isso que eu já havia antecipado para vocês, tá bom, pessoal? Esse seria o modelo de sociedade justa para Platão, né? A cada um, né? Cada um deveria desempenhar a sua função social, uma função social, né? Então, aí os filósofos estariam lá em cima, né? Esses deveriam possuir a virtude da sabedoria, os guerreiros e ali os trabalhadores, né? Os operários encarregados da subsistência. Beleza? Importante, não falei, mas eu acho que é importante, é uma dica importante também para vocês, anotem aí, galera, né? Formas de governo aceitáveis, segundo a filosofia platônica. Monarquia, distinta da tirania, governo do rei filósofo. Okay? Aristocracia, distinta da oligarquia, governo de filósofos. Porém, forma detestável de governo para Platão, democracia. É governo do povo, de muitos. Alguns dizem que Platão vai afirmar isso porque ele viu, né, que a maioria decidiu pela morte, né, condenação do mestre dele. Então, né, esse modelo de governo para ele vai ser um modelo aí detestável. Isso para Platão. Ok, pessoal? Então, acho que fazer uma fala sobre esses autores bem importante, né? Então, uma fala sobre Sócrates, uma fala sobre Platão, né? Eu quero, inclusive, destacar depois aqui mais alguns elementos, né, da filosofia antiga ainda. Acho que é bem importante separar aqui algumas, depois eu volto aqui, né, para vocês alguns exercícios ainda dentro do pensamento platônico, certo? Um outro autor, pessoal, que eu acho que vale a pena a gente estar conversando também, que eu acho que é importante na atividade ainda, né, é justamente o Aristóteles, né? Eu acho que o Aristóteles é um autor interessante. Sócrates foi mestre de Platão e Platão foi mestre de Aristóteles. Deixa eu compartilhar com vocês ao menos aqui alguns slides, que eu gostaria de entrar já hoje mesmo aí na filosofia medieval, e nosso tempo corre, né? Nosso tempo acaba sendo curto. Eu queria fazer menos a introdução, né? Alguns comentários sobre justamente a patrística e a escolástica, mas não poderia deixar de falar sobre esses autores clássicos que são bem importantes. Bem importante também. A ideia é que a gente, né, comece a falar justamente sobre a filosofia medieval, próxima aula a gente continue, né, e daí então a gente já entra na filosofia moderna e depois na nossa última aula a gente fala sobre a filosofia contemporânea, né, nesse pouco tempo aí que nós temos. Beleza, galera? Então, alguns comentários justamente sobre este autor, né, sobre Aristóteles. Queria só passar uma citação de início, né, justamente de Aristóteles, né, a educação tem raízes amargas, mas os frutos são doces, né, mas os frutos são doces. Está aparecendo para vocês, então, aí, agora, bonitinho aí, beleza, isso, está aparecendo certinho para vocês aí, né, então vamos usar alguns desses slides aí também. Tem algumas informações sobre Aristóteles, né, então, eu acho que muito interessante, a gente está destacando, Aristóteles é considerado o criador do pensamento lógico, né? Eu falei durante a aula que
Platão vai estar influenciando justamente o pensamento da patrística, certo? Mais especificamente, o pensamento agostiniano. Agora, Aristóteles, a gente pode dizer que vai influenciar também a filosofia medieval, mais especificamente o pensamento, né, da escolástica. Então, Tomás de Aquino, com certeza, né, vai ser aí influenciado em seus escritos pela filosofia aristotélica. Certo, pessoal? Então, Aristóteles, o grande discípulo de Platão, né? O grande discípulo de Platão, digamos assim. Aristóteles, que eu acho que dá um passo a mais do que o próprio mestre dele, né? Então, se Platão era dualista, né? Falava de mundo inteligível, mundo sensível, se falava de corpo e de alma, né? De uma sociedade perfeita, utópica, né? Uma sociedade ideal. A gente diz que o Aristóteles, ele é mais pé no chão. A gente diz que o Aristóteles, ele pensa, né? O sensível, o mundo sensível. Ele pensa, né, por meio do empírico e justifica, claro, de maneira racional. Mas então, né, não por acaso, Aristóteles dá grande importância, né, à experiência, ao empírico, diferente do mestre dele, né, Platão. Certo? Então, aí algumas informações a mais, né? Aristóteles foi viver em Atenas aos 17 anos, onde conheceu Platão, beleza? Se Platão fundou a chamada Academia, Aristóteles fundou o chamado Liceu, né? O Liceu seria uma espécie de escola também, né? Voltada para o estudo das ciências naturais, né? Os seus estudos filosóficos baseavam-se em experimentações, né, para comprovar fenômenos da natureza, como vocês podem estar acompanhando aí. Beleza, galera? Então nós temos aí, né, alguns elementos que são bem importantes, né, em Aristóteles. Essa ideia, então, justamente da experimentação, né, da comprovação, então, dos fenômenos da natureza. Coisa que não aparecia, então, em Platão. Certo? Aristóteles valorizava a inteligência humana, né, e para ele era a única forma de alcançar a verdade. É, fez escola e seus pensamentos foram seguidos e propagados pelos seus discípulos. A gente costuma dizer que Aristóteles, puxa vida, né? Ele escreveu sobre muitos assuntos, né? O Aristóteles escreveu sobre muitos assuntos. Então a gente pega aí, por exemplo, textos relacionados aí, né, à lógica, à política, moral, à ética, metafísica, né, retórica, enfim, biologia, botânica. Então, muito interessante, muito bacana mesmo. Uma informação que acho que vocês já viram falar, né, que ele foi preceptor, né, de Alexandre o Grande. Beleza? Então, as principais, né, metafísica, né, órgão, são obras aí bem importantes de Aristóteles. Beleza? Algumas coisas aqui, né, por causa do nosso tempo aí, beleza? Então, assim, né, pessoal, a gente está destacando esses elementos dentro da filosofia aristotélica, né? Aluno de Platão, Aristóteles discorda então de uma parte fundamental da sua filosofia. Platão concebia dois mundos existentes: aquele que é apreendido por nossos sentidos, o mundo concreto, em constante mutação, e outro mundo abstrato, das ideias, né? Acessível somente pelo intelecto, imutável, independente do tempo e do espaço material. Aristóteles, ao contrário, defende a existência de um único mundo, este em que nós vivemos, né? O que está além de nossa experiência sensível não pode ser nada para nós. Beleza? Então, acho que é muito importante a gente estar destacando esses elementos aí dentro da filosofia, né? Dentro da filosofia aristotélica, né? A filosofia aí para um saber viver, digamos assim, né? Aristóteles, ele ensinava, né, ele era conhecido como fazia parte da escola peripatética, né? Quer dizer, peripatética, aqueles que ensinam caminhando. Isso era uma coisa bem, bem importante também da gente estar destacando. Aí alguns elementos, né, vou estar passando para vocês aí, que ele acaba desenvolvendo, né, falando sobre a lógica, né, a física, né, fala inclusive na metafísica, né, a física primeira, né, a metafísica, né, então a física primeira.
tem alguns elementos que são bem importantes, alguns conceitos que ele trabalha, né? Então, como, por exemplo, aí, os conceitos de matéria e forma, potência e ato, né? Causa, as quatro, a teoria das quatro causas, são coisas muito importantes dentro aí do pensamento, né? A biologia, enfim, né? Sobre a política, inclusive, uma obra dele chamada Política, merece também aí ser. Pessoal, então nós temos aí, né? Acho que isso é fundamental. Vocês vão achar como questões também aí de vestibulares, essas aí, essa chamada a teoria das quatro causas, né? Então, para Aristóteles, vamos mais devagar agora, existem quatro causas implicadas na existência de algo, né? A chamada causa material, a causa formal, a causa eficiente e a causa final. Vou dar um exemplo para vocês que vocês nunca mais vão esquecer, tá? Para vocês lembrarem aí das quatro causas do pensamento, né, aristotélico. Então, por exemplo, vamos pegar, né, argila, certo? Argila. A argila seria a causa material. A causa formal, quer dizer, a coisa em si, seria o quê? A forma que a argila adquire, o vaso. A causa eficiente seria aquele que trabalha com argila, né? Então, ali, o oleiro, né? Aquele que dá origem ao processo em que a coisa surge, né? Então, esse seria, né, a causa eficiente. E a causa final seria o objetivo, o destino para o qual a coisa é feita. Então, esse vaso tem como objetivo embelezar a sala. Então, nós temos a argila, causa material. Aquele que trabalha com a argila, o oleiro, causa, né, eficiente, né? A forma que o vaso adquire é a causa formal. E a causa final é o objetivo, para que a gente vai estar usando esse vaso, né? Qual é o objetivo dele? Embelezar o ambiente, plantar aqui, né, alguma, colocar alguma plantinha aqui dentro, enfim. Beleza? Então, essas são as chamadas quatro causas, né, para Aristóteles. É uma coisa bem importante mesmo, da gente estar aí destacando, né? Além, é claro, né, de potência e ato, né, como acabei falando aí, matéria e forma. Beleza, galera? Ok? Continuando, então, né, o que nós temos aí, pessoal? Aí tem algumas citações de Aristóteles, né? Eu quero destacar ainda, dentro do pensamento, aí uma outra obra dele, Órganon, né? Dentro do pensamento aristotélico, né? Justamente uma obra chamada Ética a Nicômaco. Ética a Nicômaco. Beleza, pessoal? Então, nessa obra, Ética a Nicômaco, Aristóteles vai estar falando justamente sobre o quê? Sobre, claro, sobre a ética, mas sobre a noção de virtude. A noção de virtude, né? E um conceito que aparece dentro da obra é justamente o conceito de mediania, né? Ou de justo meio. Quer dizer, o Aristóteles vai dizer que ter uma vida virtuosa é você ter uma vida moderada, nada em excesso, nem de mais, nem de menos, mas ter uma vida equilibrada, digamos assim. Então, acho que é muito importante esse conceito, né? Conceito de justo meio, né? A ideia aí da mediania que Aristóteles vai estar aí trabalhando, certo? Então, para Aristóteles, eu acabei passando rápido ali, mas essa ideia do homem como um animal político vai estar presente também, eu acho que merece a gente estar aí destacando. Certo, pessoal? Muito bacana, muito interessante. Então, comentários são pinceladas muito importantes, né? Para vocês entenderem um pouquinho, então, aí o pensamento desses autores clássicos. É claro que a gente continua, né? Aí vai ter algumas correntes filosóficas agora no período helenístico. Acho que vale a pena dar uma olhada também. Aqui algumas dicas, né? Tem correntes filosóficas aí que aparece o ceticismo, né? O epicurismo, o estoicismo, né? Acho que são correntes muito importantes. No helenismo, então, o homem, ele não é mais um animal político, como a gente pode perceber, né? A gente percebe aí no pensamento aristotélico, mas é um homem que busca, né, uma sabedoria de vida, né? Mas de maneira individual. Quer dizer, ele está buscando sua própria felicidade. Ele não está mais preocupado com a ideia de coletividade. Aí, para isso, nós temos o quê? Nós temos aí, ele vai abrir mão aí, de repente, digamos assim, para ser feliz, ele tem que fazer o quê? Né? Ah, como diriam lá os síndicos, Diógenes, né? O síndico, né? Então, tem uma vida simples, uma vida modesta,
não obedecer às leis do Estado, da cidade, por exemplo, né? A filosofia helenística, digamos assim, né? Ela está muito ligada a uma filosofia de vida, né? A uma arte de viver. Ou como diziam os epicuristas, né? A defesa dos prazeres moderados, ou os céticos, né? Onde tudo é duvidoso, né? Ou os estoicos, viver de acordo com a natureza, aceitar as coisas como que elas são, essa seria a grande sabedoria, né? Seria a grande sabedoria de vida. Beleza, pessoal? Por que eu citei essas correntes filosóficas do período helenístico? Porque alguns princípios que aqui aparecem são importantes, que vão acabar sendo herdados também aí, né, usados, digamos assim, na filosofia medieval. Na filosofia medieval, beleza? E aí que nós chegamos, então, né, na filosofia medieval, nós temos então dois momentos que são dois momentos bem importantes, né? Aí a chamada patrística e outro momento chamado de escolástica. Então a gente vai fazer alguns comentários, né, sobre esses dois momentos. Acho que é bem importante a gente estar aí destacando. Beleza? Então, vou usar algumas coisas também vou estar aí pulando, né? Procurando destacar o que é mais importante aí para nós. Pessoal, então, falar de filosofia medieval. Primeira informação importante sobre filosofia medieval, qual que é, pessoal? Filosofia medieval é uma filosofia cristã. Filosofia medieval é uma filosofia cristã, bem entendido, né, pessoal? É uma filosofia cristã, certo? Onde a gente vai ter um modelo teocêntrico, quer dizer, Deus estará no centro das atenções, certo? Então a gente tem aí uma imagem, né, de um mosteiro, não é isso? Uma imagem de um mosteiro. Vocês conseguiram acompanhar muito bem, eu acho, na nossa aula anterior, toda aquela preocupação e compreensão do universo de maneira mágica. Depois a gente vai para o momento onde as preocupações são com a natureza, por isso filósofos da física. A gente agora começou a aula de hoje falando sobre uma preocupação que parece ser o homem, então um período antropológico. Né? Então falamos aí de ética, citamos moral, citamos aí a ideia da metafísica, citamos aí a epistemologia platônica. E agora, novamente, o foco muda. Agora a gente vai falar do quê? De fé. A gente vai falar de religião. Então, filosofia medieval é uma filosofia cristã, certo? É onde a filosofia vai se curvar à teologia. A filosofia é serva da teologia. Quer dizer, a razão está a serviço da fé. Basicamente, seria essa, né, essa a ideia, né? De toda aí a filosofia, toda a filosofia medieval. Beleza? Então, vamos destacar alguns elementos aqui, né? Então, alguns aí, eu até falo de uma certa imprecisão em relação a essas datas, mas esses períodos, né? É um período histórico que vai do final do helenismo, né, até o século IV e V, depois de Cristo, bem entendido, né? Até o Renascimento, né? Final do século XV, né? Século XVI. Alguns acabam apresentando a Idade Média como uma coisa negativa, né? Sentido negativo, né? Então aí, né? Mas aconteceu muita coisa importante, muita coisa interessante aí, digamos assim, na Idade Média, né? E ela vai se estender aí até o final, né? Praticamente da filosofia medieval até aí o final da escolástica, né? Desenvolvimento da escolástica e a criação das universidades. Uma imagem aí, né? Para vocês não esquecerem, para vocês estarem lembrando de fato, né, sobre a filosofia medieval, filosofia cristã, beleza? E aí, vamos lá, vamos entender um pouquinho, então, esse momento que a gente vai estar falando a partir de hoje, né? Então, assim, a ideia qual que é, né, pessoal? Então, a religião cristã, originária do judaísmo, surge e se desenvolve no contexto do helenismo. A cultura ocidental, né, da qual somos herdeiros até hoje, é a síntese entre o judaísmo, o cristianismo e a cultura grega. Como que a gente vai justificar essa relação, digamos assim, né? O helenismo, ele permitiu a aproximação entre a cultura judaica e a filosofia grega, que tornará possível mais tarde, né, o surgimento da filosofia, de uma filosofia cristã. Em Alexandria,
essas culturas convivem e se integram, né? E se fala várias línguas, né? Nessa época, encontra-se, então, uma aproximação entre a cosmologia platônica e a narrativa da criação do mundo. Okay? Inicialmente, nós temos, então, o cristianismo e o judaísmo muito misturados, né? Um autor aí que vai aparecer importante é justamente Paulo, né? O São Paulo. Então, ele defende aí a concepção de uma religião universal, certo? Muito importante. E aí, então, a igreja, né, a religião católica, enfim, né, a religião cristã, né, consolidou-se com o imperador Constantino, né, e a sua institucionalização como religião oficial do império. Entretanto, não havia ainda uma unidade no cristianismo, né, mas a filosofia grega terá uma importância fundamental nesse processo, quando as discussões levaram, né, à formulação de uma unidade doutrinária hegemônica. Os primeiros representantes pertencem à escola neoplatônica cristã de Alexandria. Beleza, pessoal? Então, uma questão importante que vocês têm que anotar aí, essa é uma dica importante, né, que vai acompanhar todo o pensamento aí medieval, né, é justamente essa relação, essa tensão, né, entre razão e fé. Beleza? Algumas coisas importantes aqui, né, que vão estar acontecendo nesse período, né? Uma delas são os chamados concílios, né? Então, os concílios vão fixar a doutrina considerada legítima, né? E condenaram, né, os que não aceitavam esses dogmas, né, expulsando-os da igreja, né? Okay? Então, acho que é muito, muito importante a gente estar destacando aqui uma cena, por exemplo, né, toda a superioridade da igreja, do Papa, enfim, né, a força que eles tinham nesse período aí. Então, acho que é bem importante, né? Bem importante. Aí vai se consolidando com o tempo. Estudam bastante isso em história também, né? Então, o helenismo é ele que vai fornecer o pano de fundo, né, político e cultural que permite a aproximação entre a cultura judaica e a filosofia grega, né? Então, o que tornará mais tarde, né, o surgimento de uma filosofia cristã. Certo? Anota aí. Botei, inclusive, em vermelho. O período helenístico é o último período da filosofia antiga, quando a polis grega desapareceu como centro político, deixando de ser a referência principal dos filósofos, uma vez que a Grécia encontrava-se sob o poderio do Império Romano. Anota aí, isso é bem importante, tá bom, pessoal? Então, né, a polis grega desaparece como centro político, né? Deixando de ser a referência principal aí dos filósofos. Acho que aqui já conversamos sobre isso, né? Então, a religião cristã, ela se desenvolve no contexto do helenismo, certo, pessoal? A gente já comentou sobre isso. Alexandria, então, é importante, né? É um centro muito importante. Ela é uma cidade cosmopolita, onde conviviam várias culturas, né? Essas culturas se integram a uma grande tolerância religiosa, inclusive, né, um espírito de sincretismo típico, né, da cultura greco-romana, né? Se falam muitas línguas, enfim, acho que é muito, muito importante. O nome que aparece, então, vamos lá, primeiro nome que aparece aí, Filon de Alexandria, certo? Vocês têm aí, vocês conseguem visualizar aí, vou destacar alguns elementos só de Filon de Alexandria, tá bom, pessoal? Então aí ele vai, né, produzir uma série de comentários ao Pentateuco, que são chamados cinco livros aí da Bíblia, né? Aproximando da filosofia grega. O que os autores vão estar fazendo, pessoal? Eles vão estar aí cristianizando o pensamento pagão. Eles vão estar fazendo o quê? Colocando características cristãs no pensamento filosófico, digamos assim. Então, nós encontramos em Filon, por exemplo, uma aproximação entre a cosmologia platônica no Timeu, de Platão, né? E a narrativa da criação do mundo no livro do Gênesis. No Timeu, Platão apresenta uma explicação da origem do cosmos, segundo a qual o Demiurgo, quer dizer, um deus intermediário, olhando para as formas ou ideias que lhe servem de modelos, organiza a matéria e dá origem a todas as coisas. Beleza? Na interpretação de Filon, quem que faz isso? Deus, e não Demiurgo. É Deus que cria as coisas, certo? Porém, a partir das ideias em sua mente,
e não, né, contemplando-as fora dele. Entende? Então, Platão falava de um demiurgo, né, um Deus intermediário, um Deus criador, né, um Deus intermediário. Filon fala justamente de quem? Quem que é o criador? É justamente Deus, né? Platão fala do demiurgo e Filon fala justamente de Deus. Então, esta seria precisamente uma das origens da concepção que se vai desenvolver ao longo dessa tradição. Certo, pessoal? Então, é muito importante isso, né? Segundo a qual as ideias deixam de ser independentes, existindo em um mundo próprio, como em Platão, e passam a ser entendidas como entidades mentais, inicialmente na mente de Deus. Beleza? Então, isso, até você precisa uma imagem anterior ali, né? Em outro momento, que foi do filósofo Descartes, né? Então, esse processo terá seu ponto de culminância justamente nas teorias, na teoria das ideias de René Descartes, que é um filósofo muito importante, que a gente vai estar conversando, né, quando a gente for falar de filosofia moderna, certo? Então, Filon, embora sem ser cristão, abre o caminho para a síntese entre o cristianismo e a filosofia grega, né, que acontece aí, né, ao longo dos três primeiros séculos da religião cristã, certo? Que inicialmente não se distinguia do judaísmo, sendo vista como uma seita ou movimento reformador, né, ou reformista dentro da religião e da cultura judaica. Um conceito importante que Filon retoma, né, é o conceito grego de logos, interpretando como um princípio divino a partir do qual Deus opera no mundo, né? No princípio era o Logos, né? E ele se fez carne, ele se fez, né? No princípio era o Verbo, ele se fez carne e habitou entre nós. Beleza? Então, a grande contribuição de Filon, né, é a exegese bíblica, né? Então, ele chamou a atenção para o sentido não literal, mas alegórico das escrituras. Aqui tem um exemplo que é muito bacana, né? Eu gosto sempre de citar esse exemplo, né? Que é a leitura alegórica que ele faz da história de Abraão, né? Que teve um filho, Ismael, com a escrava Agar, e outro, né, Isaac, com a esposa Sara, né? Então, com a escrava Agar e outro, Isaac, com a esposa Sara. Essa narrativa está na base do judaísmo, do cristianismo e do islamismo, né? E é interpretada como formadora de duas linhagens humanas, uma livre e a outra escrava, uma descendência segundo a promessa divina, a outra segundo a vontade da carne, uma representando a graça, a outra a lei. Para Filon, de Alexandria, no entanto, Agar, a escrava, representa o conjunto das ciências comuns, e a relação do patriarca com ela é interpretada como um passo necessário para o caminho de ascensão intelectual e espiritual. Beleza? Acho muito importante mesmo. A gente está destacando esses autores, né? Acho que são autores importantes aí, dentro aí da filosofia medieval. Tem outros autores que seguem, né? São Justino, um autor importante também. Estou aqui passando rapidinho para vocês, né? São Justino é um outro que merece destaque. Acho que é um autor aí bem importante, né? Tem a contribuição aí de São Paulo também, que é um autor aí que nós precisamos estar destacando, né, e todas as epístolas, né, as cartas de São Paulo, elas merecem destaque também, certo, gente? Agora, eu quero destacar para vocês, né, acho que Origens, outro autor importante, eu quero mostrar para vocês, né, uma imagem clássica aí, né, onde o Origens vai estar estudando, vai estar escrevendo sobre isso, né? Onde ele vai dizer, na própria divindade, ele distinguiu aí três pessoas, né? Pai, Filho e Espírito Santo, diferenciando aí a noção de geração da criação, né? Ele considerou que o Filho é gerado pelo Pai da eternidade, não criado. Essa imagem, então, que vocês vão estar visualizando a partir de agora, compartilhando com vocês, então, né? Essa imagem aqui, né, acho que alguns de vocês já viram, né, essa imagem da Santíssima Trindade, né, já vai aparecer para vocês também essa imagem, uma imagem muito bacana mesmo, né, então, interessante, quer dizer, o
as questões religiosas, a fé ela vai estar muito presente, sem dúvida nenhuma, né, em todo esse período medieval aqui, né? Ok? Então aí essa imagem, né, da Trindade, né? Rublev, é muito interessante isso. Ah, destaca aí, anota aí, muito importante. Ideias introduzidas pela patrística. Eu até vou retomar na próxima aula mais alguns elementos, né? Vou voltar na patrística, vou falar um pouquinho sobre os monges copistas, enfim. Mas vejam só, anotem aí, muito importante. Ideias introduzidas pela patrística. Criação do mundo a partir do nada. Pecado original do homem. Deus como Trindade una. Encarnação e morte de Deus. Juízo final, o fim dos tempos, ressurreição dos mortos. Esses são temas, né, que fazem parte da patrística. Né? Um dia eu estava preparando o material, daí eu estava olhando, colocar uma questão lá de um vestibular, que a existência de Deus era um dos temas da patrística. Opa, calma aí, gente. A existência de Deus é um dos temas que aparece aonde? Na escolástica, não na patrística. Certo? Então, a existência de Deus, que vai ser trabalhado muitíssimo bem, inclusive por São Tomás de Aquino, é um tema da escolástica, não da patrística. Beleza? Então, esses são temas que são trabalhados pela patrística. Criação do mundo, pecado original, Deus como Trindade, encarnação e morte de Deus, juízo final, né, e ressurreição dos mortos. Nome que merece destaque, é claro, né? Tem outros nomes, mas a gente vai sublinhar aí o nome justamente que é o mais importante, que é justamente o Agostinho de Hipona, né? O bispo aí, Santo Agostinho. E, pessoal, Agostinho, ele adere ao maniqueísmo, a religião aí de origem persa fundada por Mani no século III, né, como um desdobramento do cristianismo, e que apresentava uma visão dualista do mundo, perpetuamente em luta entre dois princípios equivalentes, o bem e o mal. Né? Em 386, ele converte-se ao cristianismo, sob a influência, né, de Santo Ambrósio. Esse aí, então, né, é o santo, né, o Santo Agostinho, né? Aí já coloquei aí, ó, Santo Agostinho e o pensamento, né, e o platonismo cristão, né? Então, como eu já falei, Agostinho vai estar usando justamente, né, do pensamento de Platão, né, do pensamento de Certo, pessoal? Importante alguns elementos aí fundamentais de sua contribuição para o desenvolvimento da filosofia. Né? Nós temos aí 2 minutinhos para estar acabando a aula, né? Nossa aula de hoje. Vocês podem visualizar então aí na tela, né? Sua formulação das relações entre teologia e filosofia, entre razão e fé. Né? Sua teoria do conhecimento com ênfase na questão da subjetividade, na noção de interioridade. E sua história, né? Sua teoria da história elaborada na monumental obra Cidade de Deus, né? Aqui uma outra obra muito importante, né? Uma outra obra muito importante, que é justamente Confissões. Eu acho que é a obra mais importante de Santo Agostinho. Então, considerado o primeiro pensador, né, a desenvolver uma noção de uma interioridade, né, que prenuncia o conceito de subjetividade do pensamento moderno. Isso é bem importante, tá bom, pessoal? Eu gostaria que vocês destacassem isso, que vocês anotassem aí, né, pessoal? Então, acho que é muito importante mesmo isso, né? O Agostinho vai trabalhar essa noção de interioridade, a noção de interioridade, muito forte no pensamento dele, né? Encontramos em seu pensamento a oposição interior e exterior, né? E a concepção de que a interioridade é o lugar da verdade. É olhando para a interioridade que o homem descobre a verdade pela iluminação divina. Então, a verdade vem de Deus, né? A verdade está em Deus, né, pessoal? A verdade está em Deus. Então, isso é bem importante mesmo a gente estar aí destacando, né, no pensamento aí agostiniano. Certo? Eu diminuí um pouco aqui a tela para a gente não se perder no tempo, né? Para a gente estar encerrando, então, pessoal, conceitos que são fundamentais na teoria de Santo Agostinho. A teoria da iluminação divina vem substituir a teoria platônica. Beleza? Anota aí, né? Explicando o ponto de partida do processo do conhecimento e abrindo o caminho para a fé. Essa concepção terá uma grande influência no desenvolvimento da noção ocidental de tempo histórico. Certo? Um autor que vocês vão ouvir falar chamado Hegel.
Santo Agostinho mostra que os eventos históricos devem ser interpretados à luz da revelação, que a cidade divina prevalecerá, já que a história tem uma direção. Beleza? Eu vou encerrar então com essa imagem, uma imagem muito bacana, né? Uma imagem muito bacana aí de Santo Agostinho, onde no sol tem ali a ideia da veritas, que seria a verdade, né? O coração dele ardendo aí, o coração dele ardendo em chamas, né? Ardendo em chamas, e ali a Sagrada Escritura, enfim. Né? Então a mente dele é iluminada justamente pela sabedoria divina. Pessoal, então falamos um pouco sobre filosofia antiga, né? Citamos aí os autores clássicos e já entramos na filosofia medieval. Próxima aula a gente continua com a filosofia medieval. Ok, pessoal? Grande abraço para vocês. Se cuidem, né, nesse período de pandemia. A gente se encontra na próxima aula falando ainda de filosofia medieval. Ok? Grande abraço. Tchau, gente. Eu saio, irmão. Boa noite. Boa noite a todos. Ô, professor Vanderlei, tem uma perguntinha. O aluno está fazendo uma perguntinha ali, tá bom? Qual que é a pergunta? Os slides dessas aulas vão estar disponíveis no Google Drive? Isso, vou colocar no Drive para vocês, tá bom? Pode ficar tranquilo. Show de bola. É muito material, desce das próximas também. Muito obrigado, tá? Tenha um bom descanso. Valeu, gente. Tchau, tchau. Um abraço. Tchau, tchau.